vocês. Hoje eu venho com mais um vídeo dos preparativos da festinha da So. E hoje eu vou mostrar para vocês o convite que eu fiz para dar para os familiares. Esse convite, na verdade, eu fiz específico para os tios e para os avós da Sofia, que foi esse modelinho aqui, foi a cestinha. Eu já estou entregando ele, tá todo mundo adorando, porque eu queria um convite diferente e que tivesse a ver com o tema. Então eu pesquisei bastante e como o tema é piquenique da My Little Pony, eu pensei em fazer a cestinha de piquenique, né? E fazer os dizeres bonitinho com o tema My Little Pony. Então assim, eu achei que ficou super lindo, super, nossa, adorei. Então o convitinho é esse aqui, ó. Ó, ele é assim. Aqui eu coloquei essa tag. Ó, tá em 3D. Escrito My Little Sofia 5 anos. Coloquei essa florzinha aqui de biscuit que eu já tinha aqui em casa. Aqui nas laterais eu coloquei aquele tecidinho que eu mostrei pra vocês, ó. E dentro do convite ele é assim, ó. Aqui tem a tampinha, né, da cestinha. E dentro, ó, vai o convite e o bombom. Como eu falei pra vocês que eu achei que ia faltar bombom, realmente faltou. Eu fiz 8 unidades desses convites. Então, 6 unidades ficaram com esses bombons que eu mostrei pra vocês, essas trufas, né? E 2 unidades ficaram com sonho de valsa. Ó, então ele ficou assim. Daí aqui a pessoa abre e tira o convitinho, que ficou assim, ó. Eu coloquei esse adesivinho pra fechar. E aqui dentro tem os bombons para a pessoa tá comendo depois. Aí o convite, a pessoa abrindo, ele ficou assim, ó. Ele ficou assim. E tá escrito: vamos juntos comemorar o meu 5º aniversário. No dia, o horário, o local. E aqui tá a menininha que eu tô usando, que eu achei essa menininha no Pinterest, eu não sei como que fala, mas eu achei lá. Pesquisei muito, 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 até que eu achei essa menininha. Fiz algumas adaptações na roupinha dela. E ficou assim, ó. Coloquei a menininha, coloquei as pôneis, escrevi piquenique da My Little Sofia 5 anos. E aqui embaixo tá, conto com a sua presença. Então, assim ficou o convitinho. Eu vou colocar uma foto dele pra vocês conseguirem visualizar melhor. Convitinho da festinha da So. Ficou simples, mas ficou super lindo. E eu gravei o passo a passo pra vocês, que eu vou estar mostrando agora. Eu espero muito que vocês tenham gostado, assim como eu gostei. Esse ano eu não fiz convite individual, foram só os convites pra família mesmo. E pros amigos eu mandei tudo virtualmente, pelo Face, pelo WhatsApp. Mandei esse mesmo convitinho, né? Mandei essa mesma imagem pra eles. E então foi isso. Agora, se você quer saber como eu fiz esse convite, continue assistindo o vídeo que eu vou mostrar o passo a passo pra vocês. Os materiais que a gente vai precisar pra tá montando a nossa cestinha é o molde da cesta e o convitinho, uma tesoura, um retalho de tecido tamanho 7,5 por 7,5, 2 bombons e uma cola de silicone. Agora eu vou mostrar pra vocês o passo a passo do convite cesta, tá? Ó, aqui eu fiz a impressão. Eu fiz em papel vergê, mas você pode usar em papel fotográfico. Aí fica a opção de vocês, tá bom? O molde dele eu vou disponibilizar pra vocês, tá? Pra quem tiver interesse, deixa aqui nos comentários que eu passo o molde pra vocês. Tá? Eu fiz o tamanho aqui como se fosse um quadrado, né? 16,9 por 16,9. A alcinha da cesta eu fiz com 18,5. E aqui que vai ser a tampinha da cesta, eu fiz com 9,3 centímetros, tá? Esse aqui é o convite que eu montei, tá? Mas aí você monta o convite da maneira que você achar melhor. Esse aqui ficou tamanho 8,2 por 8,2, certo? Aí você imprime e vai recortar. O nosso molde. Um detalhe é que no molde que eu vou passar pra vocês tá com um pequeno errinho. Na tampinha você tem que deixar um espacinho pra você dobrar, pra você conseguir colar
Senão daí não vai dar certo, tá? Então, quando você for recortar, em vez de você recortar aqui direto, você deixa um espacinho, tá? Aqui eu deixei de 1 centímetro, certo? E agora a gente vai vincar o nosso convite. Ó, se vocês perceberem, aqui no nosso convite eu tenho as linhas. A gente vai vincar nessas linhas e vai vincar aqui na lateral, que é onde a gente vai estar colando o convite. E aqui na tampinha a mesma coisa, tá? Ó, a gente vai dobrar para baixo essas abinhas. Feito isso, a gente vai virar essa parte bem no meio, bem aqui onde tá a marquinha, a gente vai dobrar para dentro. Vai vincar. Feito isso, a gente vai virar assim. E vai dobrar para fora. Ó, vai ficar assim. E do outro lado a mesma coisa, vira. Vinca. Vira e dobra para fora assim, ó. Ó, daí a tampinha ela vai ficar assim, ó. Tá? Com essa partinha pra gente tá colando no convite. Agora a gente vai tá colando o nosso convite, tá? A gente vai passar cola em todas essas partinhas branca e vai tá juntando uma na outra pra tá formando a cestinha. Ó, já colei, a nossa cestinha vai ficar assim. Agora a gente vai pegar a tirinha da alça, vai dar uma entortadinha nela, vai passar cola na pontinha, vai centralizar aqui no meio da cestinha e vai colar. Vai virar e vai fazer a mesma coisa aqui do outro lado, passar cola para colar. Quase pronta. Agora a gente vai colar a tampinha da cestinha. O que que a gente vai fazer? Vai passar cola nessas abinhas aqui, tá? Nas duas laterais. A gente vai passar cola, vai colocar por dentro, ó. Passar por dentro e vai colar aqui, vai colar bem em cima aqui da alça, tá? A mesma coisa. A cestinha ficou assim, tá? Agora a gente vem com o tecido, vai dobrar ele no meio, fazendo um triângulo, vai vir com a tesoura e vai cortar. Fazendo dois triângulos, certo? Agora a gente vai pegar nossa cestinha e vai colar aqui na lateral. Ó, agora a gente vai pegar nossa caixinha, vai passar cola só aqui em cima, vai centralizar o tecido, vai centralizar e vai colar. Vai passar cola aqui na lateral. E na outra também, pra tá colando essa pontinha. Agora vai passar cola aqui por dentro, pra tá colando o tecido aqui na parte de dentro, pra dar acabamento, tá? Assim. Daí, do outro lado é a mesma coisa, tá? Bom, a nossa cestinha tá praticamente pronta, né? Agora a gente vai pra parte do acabamento. Se você quiser deixar ela assim, tudo bem. Daí, agora eu vou usar essas florzinhas de biscuit. Eu vou colocar um pinguinho de cola aqui.
Coloquei cola. E eu vou colar a florzinha aqui. É pra dar acabamento, pra tampar a emenda, né? Aqui da caixinha pra alcinha. Do outro lado, a mesma coisa. Agora, pra ficar com a cara do tema, eu fiz esse logo. Que aí você pode colocar de acordo com o tema que for, né? Se for da Branca de Neve, enfim. Eu fiz esse logo, recortei. E vou tá colando aqui na frente com a fita banana. Vou centralizar. E vou colar. A cestinha, ela já tá pronta. Se você quiser dar mais algum acabamento, fica a seu critério, tá? Agora, a gente vai colocar o bombom aqui dentro. Ó. Puxa a alcinha. Cabe certinho, dois bombons. Agora, eu vou pegar o meu convite. Vou enrolar ele. Eu vou vir com essas etiquetinhas que você compra um pacotinho que vem várias. Vou pegar uma. E vou colar aqui só pra tá fechando o convitinho mesmo. Ó, e ele vai ficar assim. Daí é só você encaixar aqui dentro da cestinha, ó. Você coloca aqui dentro. E o nosso convitinho pronto, ele fica assim, ó. Festinha da Sô, espero muito que vocês tenham gostado. Eu até tinha pensado em colocar ele dentro de um saquinho e fechar bonitinho, só que hoje já é domingo e a festa dela é domingo que vem, então eu tenho que entregar hoje esses convites, então não dá tempo de fazer mais nada. Então eles vão assim mesmo. Eu já entreguei alguns e todo mundo adorou, todo mundo ficou encantado com o convite. Eu também tô apaixonada, que ficou bem do jeito que eu queria, bem com tema, piquenique, e ficou bem mimosinho, bem. Ai, ficou. Enfim, fiquei apaixonada. Então, esse foi o convite. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, curte o vídeo, compartilha, se inscreva aqui no canal pra ficar por dentro de Como tudo. vocês sabem, vira e mexe, tem vidinho de preparativos. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, se inscreve aqui no canal, clica no sininho pra toda vez que eu postar um vídeo você ser notificado, tá bom? Beijo, com vocês, até o próximo.